Set my soul on fire.
Amigos, finalmente consegui encontrar aqui um sítio onde não se ouve realmente muito a música de fundo, que está altíssima em todas as outras partes, amigos, como podem ver. Estamos, espero que estejam a gostar até agora. Peço desculpa realmente por não poder estar a usar aí a minha voz desde o início, amigos, mas como podem ver, quer dizer, vocês não sabem, mas eu sei, existe som com direitos autorais, de autoria, por toda a instalação, e como podem ver, amigos, espero que agora também estejam a ouvir bem. O som está assim muito ténue, muito baixinho, mas mesmo assim será complicado. Não quero realmente receber nenhuma notificação aí no canal, amigos, e principalmente por não estarmos a fazer mal nenhum, não é? Obviamente que os proprietários das licenças das músicas não acharão a mesma coisa, certo? Mas enfim. Vou tentar sempre que posso, amigos. O problema é que, como não tenho microfone externo, então todo o áudio fica remixado, não é? Ou fica só numa faixa e torna-se depois complicado. Se ilumine a voz, acaba, ou se ilumine o som por trás, acaba também por iluminar a voz. E é chato, amigos, é chato. É muito chato, muito chato, muito chato. Porque queria estar aqui com vocês. Amigos, aqui parece que este vídeo vai dar um trabalhão, amigos. Claro que não é trabalhão, é uma coisa que eu adoro fazer realmente, mas temos aqui já som à frente, amigos, vou parar de falar outra vez. Amigos, aqui é onde passa o rio também, que temos aqui dentro. Depois, mais tarde, iremos todos para dentro da piscina e iremos tentar mostrar-vos imagens realmente de lá dentro mesmo, da água, amigos, até debaixo da água mesmo, que com toda a certeza vocês irão adorar. A música ainda continua a tocar, eu espero estar a falar suficientemente alto para que consiga sobrepor à música com direitos autorais, amigos. Mas lá está, é chato ter que estar-vos a cortar o som ambiente, porque faz parte de todo este cenário maravilhoso. É chato, mesmo chato. Muito, muito chato.
Para ali é o acesso àquela torre, amigos, que ali está. Obviamente que todas estas torres que aqui estão, daqui a bocadinho já vou tentar explicar, todas estas torres que aqui estão por acaso, já ficámos nesta torre. E naquela também lá ao fundo, naquela ali acho que não. Apesar de existirem torres novas, que já lá iremos, mas aqui é aquela piscina de acesso único às pessoas aqui deste, desta torre. Tem dois hotéis lá dentro, e depois também vou tentar não me esquecer falar-vos um pouco sobre isso, amigos. Isto não é um hotel, aquilo não é outro hotel, nem aquilo é outro hotel. São vários hotéis dentro de cada uma das torres que aqui estão. E depois já tento-vos explicar. Vou tentar preservar, que eu gosto bastante disso, preservar a imagem, a integridade de imagem das pessoas, mas hoje em dia é difícil, amigos. Eu acho e espero que as pessoas me entendam. Bom, para ali não dá para ir, amigos. É só mesmo quem é daquela torre. Por isso vamos para trás. Aqui, amigos, aqui está a parte mais espetacular realmente de tudo. Ali dentro da água, como podem ver. Daqui a bocadinho já lá iremos, iremos mergulhar até, amigos. Já estivemos aqui uma vez, não é a primeira vez que nós cá estamos. É, claro que o nosso menino, mais que tudo, o nosso amado, mais que tudo, ainda não era nascido, não estava connosco. Vejam só, que espetacular, amigos, espetacular. Mesmo, mesmo, mesmo. Já ali vamos. Vamos trazer aqui mais esta zona. Temos aqui... Aqui é um beco sem saída, eu sei que é, amigos, só para vos mostrar realmente aqui. As pessoas podem vir para aqui, caso queiram. Por acaso não ficámos aqui, ficámos mais próximos da outra piscina. Da outra piscina, que é a principal. Estava eu a dizer, amigos, mesmo com o som de trás, com a música por trás, ficámos mais na outra piscina, mas ali à frente é realmente o ex-libris desta zona toda. Temos mais esta parte aqui. Para mim esta é a parte mais apaixonante. Se bem que eu acho que a água, a corrente, está um bocadinho mais fraca, amigos, mas isto é fantástico. Vejam bem. Isto é fantástico. Este tubo de água, o que eu já brinquei aqui com a minha mais que tudo. Nosso menino não era nascido. Já passámos uma vez. Hoje já passámos uma vez. E ele ficou fascinado, realmente. Podemos ver claramente. Amigos, esqueci-me de dizer... Exatamente, porque também não começámos o vídeo com a voz, porque tínhamos logo ali muita música, muita batida logo ao início. Estamos no complexo Galaxy Macau Type, amigos, como podem ver. Espetacular, hã? Que espetacular. Espetacular, não é? Já lá iremos, amigos, como podem ver, vem ali uma boia. Esta zona é realmente fascinante. Lá dentro, então, mais espetacular ainda. Mas depois lá iremos. Os três. Claro que é muita cautela por causa do nosso pequenino. Vamos então partir, amigos. Não é muito, muito, muito grande. Apesar deste ser. Temos para aqui qualquer coisa que eu já não sei onde é que isto vai dar. Vai dar àquele lado, lá do lado, amigos. Mas eu acho que não há necessidade de lá irmos. Aqui é um beco sem saída, obviamente sem saída não, sem saída, mas será utilizado pelos serviços técnicos e coisas assim. Mas vou subir aqui, amigos, para vos mostrar. Eu acho que vai dar exatamente ao outro lado, só espero realmente que a música não nos dê para aí problemas, amigos. Oh, há aqui a música ao lado. Vou ter que tomar muita cautela, amigos, com as músicas. Já estamos do outro lado, como podem ver. Estivemos ali há bocadinho naquele lado.
tentar não focar muito tempo nas pessoas, que é para elas não acharem que estamos a filmá-las propositadamente, não é? Não é, não tem nada a ver. Lá dentro é que vai ser engraçado, amigos. Acreditem, lá dentro é que vai ser um espetáculo mesmo. É que a música está bastante audível e existem alto-falantes ou colunas de som, como queiram chamar, amigos, em todo o lado, em todo o recinto. E isto é um recinto gigantesco. Mas estava eu a dizer-vos há pouco, passar aqui para lá, vinha para molhar os pezinhos, amigos. Hã? Espetáculo. Oi. Espetáculo mesmo. Mas isto é o complexo Galaxy, hotéis casino, aqui um dos muitos hotéis casinos que existem em Macau, até deste lado aqui na Taipa, amigos. Agora estamos a caminhar ali para aquele lado e lá temos a piscina de ondas, que não são assim tão grandes quanto isso, mas aqui pequenas vivendas que podem ser alugadas também. Antes não tínhamos aquele prédio, já lá iremos, amigos. Já lá iremos. E quando eu parar ali no meio, vou-vos dizer um pouquinho realmente sobre a zona, né? Falar-vos um pouco sobre a zona. Aqui mais uma. Por acaso já entramos lá dentro. Custam 20 ou 30 mil patacas por noite, neste caso diária. E já temos ali outra música, amigos. Esta parece uma discoteca. Vai ser complicado. Vou tentar então parar aqui, amigos, e dizer-vos o que vos quero dizer e que inicialmente não vos pude dizer. Como podem ver, aquela torre que está ali à frente, já lá estivemos. Depois temos aquela ali à frente também. Esta que está aqui é nova, mas temos aquela que também, como há bocadinho vos disse e já referi, já lá estivemos, já tivemos a oportunidade e o privilégio. A oportunidade e o privilégio de lá passar uma noite ou duas e gostámos bastante, muito, muito, muito mesmo, amigos, e foi por isso que também tivemos a oportunidade de cá estar. Ou seja, inicialmente o complexo resort Galaxy é aquela torre, aquela e aquela, tanto esta, amigos, esta é mais recente de todas. Depois lá atrás temos, vão ver lá atrás, aquela ali e a outra são novas também, juntamente com esta aqui, que a parte da frente é fenomenal mesmo, com os LEDs e tudo mais, é mesmo fascinante. Amigos, e é isto que quero mostrar. Realmente espero que não tenhamos para aí quaisquer problemas de direitos de autor. E espero utilizar o som original o mais possível, amigos, porque não estar a olhar para a água, estar a olhar para o que vocês acabaram de presenciar e não ouvir nada, amigos, não usarem o vosso sentido de audição, vocês. Pá, não é igual, amigos, a experiência não é igual e eu acredito que vocês desse lado acreditem exatamente, possam perceber exatamente o que é que eu vos estou a dizer, porque não é igual. Estamos a olhar para a água, mas não ouvirmos o barulho da água, não sei, nem sei, e é melhor nem vos dizer ou fazer qualquer comparação, porque realmente não tem graça nenhuma, muito sinceramente não tem graça nenhuma. Ah, queria vos dizer, amigos, cada torre destas, das três torres originais, não sei quanto esta que aqui está e aquelas duas lá atrás e esta recente, não sei se são apartamentos mesmo para as pessoas comprarem, tipo apart hotel, por acaso não sei minimamente o que é que são, mas tanto aquela torre como esta e esta aqui, que são as três torres iniciais e originais deste complexo, e é o Grand Resort Deck, não, Grand Resort é exatamente este piso todo que é comum a todos os edifícios que aqui estão, amigos. Mas aqui eu acho que tem dois hotéis, que agora não me recordo bem, o Marriott acho que está ali também. Aqui tem, ou seja, Galaxy, amigos, não há nenhum que se chama Galaxy. Galaxy é a zona, é aqui o resort, é esta zona toda, é o complexo, que não existe nenhum que se chame, nenhum hotel que se chama, ou que se chame neste caso Galaxy. Ali por acaso não me recordo nenhum, mas são bastante famosos, amigos, mas a verdade é que não faz parte do meu dia realmente de falar de marcas de hotéis, ou nomes de hotéis, ou companhias de hotéis, não é? Mas aqui temos o Okura também, que já ficámos, que é muito, muito bom. Ah, ali temos o Banyan, não, desculpa, aqui temos o Okura, que é muito, que eu dizia sempre que era a loucura,
e o Banyan também, mais dois hotéis, amigos cá dentro. Aquele, dois, um deles o Marriott, e por acaso aquele não me recordo, amigos, mas também não é por aí, acho que também não faz assim grande diferença. Estes, como vocês podem ver, aquele perfil que está ali, tanto deste lado como do outro lado, à noite é completamente iluminado, com várias animações espetaculares, amigos, mesmo espetaculares. Bom, X-Boy, vamos embora, segue, temos ali mais uma coisa para fazer. A minha querida e o meu queridinho, o nosso queridinho, estão a descansar um pouquinho, então vou tentar o mais rápido possível mostrar-vos isto aqui, espero que vocês estejam a gostar, e já sabem, caso estejam a gostar, aquele grande like, partilhem também o canal, com todos aqueles que vocês sabem que tanto como nós gostam deste tipo de vlogs, amigos, também, não só de tecnologia, gameplays, live streams, nem nada disso, amigos, eu acho que, e gosto realmente, e considero-me realmente uma pessoa que gosta de fazer tudo, e gosta de experimentar também tudo, para ter sempre esse conhecimento, faz parte realmente de quem eu sou, por isso, não temos só lives e jogos e isso e aquilo, mas temos também, amigos, a tentar não focar as pessoas, não é? Temos também este tipo de vlogs, amigos, que eu acho que vocês gostam, eu pelo menos gosto bastante. Também assisto a muitas pessoas, muito boa gente, a fazer os seus vlogs, amigos, e gosto sempre de viajar, às vezes, sem sair do próprio lugar. Às vezes estou a comer, qualquer coisa assim, e lá estou eu a viajar mais um bocadinho. Não quero aproximar-me lá de dentro, amigos, porque lá está a privacidade das pessoas. Pois também é muito, muito, muito perto, e agora chegar ali à frente com uma câmera assim não tem graça nenhuma. As ondas não estão a trabalhar ainda, hão de vir, hão de aparecer. E é aqui, amigos, é esta zona aqui que vocês estão a ver. Isto é uma zona mais badalada. As pessoas também podem alugar estas pequenas tendas para estarem aqui assim. Também não quero focar muito. E é aqui que acaba, amigos. Esta torre é original, aquela também, como já referi há bocadinho, aquela lá ao fundo também, mas não quero. Se bem que as pessoas estão tão habituadas, ainda por cima aqui na China, amigos, Macau. Meu Deus, as pessoas têm tecnologia em todo lado, têm prédios, aqui não, mas têm prédios nos casinos, mesmo lá dentro, e coisas assim, que estes também são casinos, mas na parte de fora, não é? Também são casinos e tem LEDs por todo lado, iluminação, tecnologia, todo o dia, mas pronto, não quero estar a coisas de pessoas. Ali é a zona das ondas, vamos embora então, amigos, apesar das ondas não estarem a trabalhar. Claro que há quem fique a olhar, há quem não fique a olhar, há quem esteja perfeitamente habituado, há quem esteja na sua vidinha das redes sociais, amigos, que eu não critico, quem sou eu para criticar, ou julgar, seja quem for, amigos, não é? Mas a verdade é que muita gente nem repara em mim exatamente por isso. E muitos deles possivelmente até nem gostam, mas a verdade é que estão tão focados na vidinha deles que nem reparam na minha presença com a câmara. Mas pronto, amigos, é perfeitamente normal. Perfeitamente normal, mesmo eu que gosto realmente de privacidade e dar a privacidade máxima às pessoas, e acredito que deveríamos sempre tratar esse assunto com muita cautela, não é? A verdade é que até eu tenho que me render às evidências, que hoje em dia é praticamente impossível. E eu tento, amigos, acreditem que eu tento muito. Já tentei mais, cada vez é mais impossível tentarmos dar essa privacidade, não é? Esse direito de privacidade de imagem às pessoas, mas cá fora, aliás, há muitos países, amigos, muitos países que cá fora vocês podem filmar perfeitamente bem. Na Inglaterra, vocês, no Reino Unido, vocês podem fazê-lo. Não sei se no Reino Unido não, amigos, mas sei que na Inglaterra sim. Ó, vão ver?
amigos, cá estamos. Espero que a música de fundo não seja audível. Espero que a música de fundo não seja audível. Os meus queridos, mais que todos, estão ali. Mas é complicado. É complicado. Amigos, podíamos entrar já aqui, mas não vamos fazer, vamos começar exatamente, ou acabar exatamente onde começámos. E o áudio continua a tocar, eu espero que isto realmente vai ser complicado, amigos. Ter que estar atento, ou mais atento ainda, a este tipo de situações, que é a música que está a tocar no... it's okay, don't worry, my friend. Thank you. Amigos, espero que vocês me consigam ouvir. Vamos só fazer aqui a piscina da maneira assim como estamos a fazer. Espero que me consigam ouvir e que mais uma vez o som não nos dê problemas de direitos de autor, né? Por baixo d'água, amigos, vamos por baixo d'água. Sente-se bastante a corrente, talvez vocês não sintam nada desse lado, eu acredito que não. Mas sente-se uma corrente bastante agradável, obviamente que nos leva e empurra um entrel para conseguirmos movimentar-nos
E é perfeitamente normal. A parte mais engraçada vem ali à frente de mim. Espero que me ouçam bem. Amigos, espero que estejam a gostar e caso estejam já sabem aquele grande like. Agradeço de coração, muito, muito obrigado. A partilha, escrevam nos comentários o que é que estão a achar. O áudio ficar assim um bocadinho complicado. Epá, escutem. Amigos, vamos parar aqui. Foi a oportunidade que eu tive de filmar, foi mais tarde, amigos, estava muito, muito calor. Muito, muito, muito calor mesmo, até à sombra, que estávamos com 33, 34 graus, com uma umidade na casa quase dos 100%, amigos. Depois, como podem ver, os reflexos destes colossos realmente estruturais, não é? Não posso dizer que são só de betão, porque a maioria deles são feitos ou revestidos a vidro, mas depois com estes reflexos, que acabam por refletir aqui também na zona onde nós estamos, cá em baixo, tornou-se muito, muito, muito impraticável, amigos, o estarmos a fazer isto logo manhãzinha. Chegámos cá ao parque, neste caso, ao complexo, por volta do meio-dia e qualquer coisa, é impossível. Por acaso é verdade, amigos, eu sei, com um bebê ainda por cima é impossível, nós sabemos isso perfeitamente, mas estivemos sempre baixo do túmulo, fomos para baixo de um toldo, depois acabámos por só por volta das 2 ou 3 da tarde começarmos na piscina e tudo mais, e estou a fazer este vídeo por volta das 6 e qualquer coisa da tarde. É possível que o vídeo venha a ficar um bocadinho pixelizado, amigos, mas pronto, é o que tínhamos, amigos. Muito calor mesmo, espero que vocês gostem muito realmente deste tipo de conteúdo também aqui no canal, amigos. Apesar de ser um canal que traz sempre tudo e mais alguma coisa, amigos, pelo menos eu, como já referi, gosto que assim seja. Não só o mundo maravilhoso, o mundo de videojogos que nós amamos, mesmo, amigos, eu sei que vocês desse lado também amam, mas também posso atrair amigos vocês, amigos como vocês que estão desse lado possivelmente e que não gostam de videojogos, mas gostam deste tipo de vlogs, deste tipo de aventuras, deste tipo de conhecimento, que isto trata-se acima de tudo de conhecimento, amigos, de viajarmos sem sairmos quase praticamente do sítio onde estamos, e eu acredito que vocês possam gostar, amigos. Vamos então. Bom, muitas pessoas também já foram embora, não é? Muitas pessoas têm o parque, lá estou eu como se isto fosse um parque. Como podem ver lá em cima, amigos, aliás, aquele pode ser o único que se chama Galaxy, amigos. Agora é que eu estou a ver, aquele que está ali poderá ser mesmo Hotel Galaxy. Não sei, tenho que realmente indagar, mais tarde irei fazê-lo, porque por acaso tenho curiosidade de saber, porque aquele diz mesmo Galaxy lá em cima. Ok, depois também não é assim tão importante quanto isso, importante é realmente o que vocês estão a ver, amigos, o que nós estamos aqui a ver também e a sentir, e espero que também vos possa fazer sentir realmente uma alegria enorme, como se estivessem aqui. Ok? Amigos, esta é a parte mais engraçada de todas. Amigos, e é o tal tubo que eu já vos mostrei. Eu espero que o áudio esteja a sair bem, porque às vezes a água fica metida lá na zona, no orifício do microfone. E como podem ver, amigos, já temos o tal prédio ali com os LEDs a trabalhar. Não sei se dá para ver, apesar de ainda termos uma certa luminosidade, acho que ainda é um bocado cedo para vos mostrar, mas à noite aquele prédio é fascinante. Amigos, vamos então mostrar-vos. Thank you.
Hello. What's up? Everything is fine. Yeah? Just shooting under the water is amazing. Yeah, yeah. Because it's very clear. Yeah. It's like your glasses, your goggles. Yeah, yeah, no, you can see when you see it on the TV, it's like, oh my god, it's like a great camera, right? It's okay. It's what is it, like a GoPro or something? No, it's a GoPro, but it's from DJI. Oh. Actually, DJI is from, I think, Shenzhen, something like that. Okay, yeah. Yes. Something like Dongyang Innovation, something like that, the name. Oh, yeah. DJI. But it's good, but this is the Action 3. Okay. Yeah, actually the Action 4 came like a few months ago. It's even better than this one because this one is low light, it's not so good. And what is the price of it? This one now it's cheaper, I think it's around 2,500 patakas. 25,000 patakas, sorry. Okay. Because the new one is around 40,000, so. Oh, yeah. Yeah, it's a bit more expensive. Yeah, it's expensive, yeah. Because it's new, right? Yeah. I'm a like a tourist too. Like, you're a tourist? That's yeah, nice. Yeah, because I'm here with my family. Yeah, where are you from? I'm from France. Oh, France! You're living in France? Yeah, but my family is here. It's like from Macau. Oh. And not really, but then they live in Macau. Oh, that's good. And so you can go to France, you live there, and whenever you want, you can come here, yeah, right? Yeah, kinda, but it's kinda expensive. Like I know, the flight is very expensive. The flight, yeah. And it take like 12 hours to get here, flying. Yeah, 12. But around 12, yes. My return is like 16 hours. Oh, that's something good. Like this. Are you going? You're going home in 6 hours? Yeah. Oh, yes, it is. You're still here, right? What? And you're still here. No, like. You're going today? Not today. You're going home today? I am going like the 4th September. Ah, okay. So you have plenty of time to be here. Yeah. Have you tried the Studio City pool, swimming pool? Which one? Studio City. I don't know what it is. It's an hotel, yeah. That way. And it's even better than this one. Oh, really? Yeah, it's like a water park. Oh. Amazing, a very big water park, indoor and outdoor. So I think you should try it. You just ask for Studio City. Okay. It's over that way, you cannot see it from here. Yeah. But it's amazing, I can tell you. Maybe closed now? Now it's closed, yes, yeah. Now it's closed. I've but in the morning, I think they open at around 9 o'clock. Okay, yeah. So it's, of course, it's a bit more expensive than this one, right? Yeah, yeah. But this is just this one, right? The river. And the swimming pool. Yeah, yeah. But the other one has like a big it's water park. Yeah. Many, many things. Well, my friend, I'm going on the water, okay? Nice to meet you. Nice to meet you. All the best. Yeah, now I'm going on the water again. Okay, thank you. Bye bye. See you. Nice to meet you. Cá estamos outra vez, sobremergimos novamente. E como podem ver, é um espetáculo. É um espetacularmente. Oh my god! Hi. Hello, how are you? How are you? Hi! It's very slippery. Como podem ver, amigos, encontramos logo ali um amigo, por acaso é chinês, quer dizer, família, né? Tendências chinesas, mas que está a viver em França. Possivelmente é chinês, mas foi estudar para França e possivelmente ficou por lá, porque a família toda dele é de cá de Macau. E ele até pensava que eu era turista. Afinal, ele é que é turista e eu é que sou de Macau. Mas pronto, amigos, vamos então descer. Thank you.
vamos continuar, amigos. Já se faz tarde. Já se faz muito, muito tarde. E não há necessidade de estarmos mais aqui. Amigos, hoje este vlogzão realmente fica sem a minha presença, neste caso, física. Ficam aí sempre, obviamente, com a minha voz. Sempre possível, não é? Também devido aos direitos de autor que estão sempre presentes em muitas partes que nós filmamos, e então temos sempre que ter esse cuidado, essa cautela, não é? Também não quero que o canal tenha problemas. Por isso, sempre possível, vocês vão me estar a ouvir a falar. Possivelmente também já estamos a acabar o filme. É só acabar o resto da piscina, amigos. Mas muito sinceramente, aqui do Rio. E como estava a dizer ao rapaz, existe o Studio City, amigos. Não sei se a câmera está, se o microfone está feito a nível de som agora, porque às vezes, como já referi, a água instala-se lá no orifício e o som torna-se quase que inaudível. Amigos, espero que estejam a ouvir bem. Aqui também temos a música a tocar. Bem alta, mas acredito que com o barulho da água
possa ficar abafada. Por isso é que eu resolvi falar novamente aqui, amigos. Acredito que sim. Bom, acredito é que a imagem também vai ficar um bocadinho pixelizada, mas amigos, não é por isso. Não é mesmo nada por isso que isso irá diminuir realmente a fantástica aventura que tivemos hoje aqui. Amigos, espero que vocês também estejam a gostar. Isso é sempre o que eu mais desejo, assim como a vossa saúde, para poderem sempre voltar aqui aos vídeos, amigos, voltarem aqui ao canal. Isso sim, realmente, saúde é o mais importante e o que eu mais desejo, amigos. Só depois tudo o resto. Vamos entrar aqui na gruta, por acaso agora a luz já está acesa. Espero que seja visível para vocês aí também. Oh, there you are! Espetáculo, realmente que espetáculo, espetáculo, espetáculo. E quem sabe, caso possam um dia e desejem vir a Macau, talvez possam vir aqui este resort que é o Galaxy. Amigos, muito bom. Estou quase mesmo prestes a terminar, amigos. Deixa às 7 e qualquer coisa. Já não deve andar muito longe das 7 da tarde, amigos. E também já começa não a ficar frio, mas já começa a ficar noite e os mosquitos começam a aparecer. E torna-se muito complicado, não só para nós, mas para o nosso menino. E para todos, obviamente, para todas as pessoas. Torna-se muito complicado. Vou só mostrar-vos aqui esta parte, amigos, que ainda não consegui mostrar. Vou mostrar-vos aqui esta parte que ainda não consegui mostrar.
muitos já estão, como podem ver, a puxarem a areia, ou grande parte da areia que ficou aqui acumulada, né, ali naquela zona, à beirinha, na berma. Tira! Amigos, cá estamos novamente, agora sim para finalizar, vou vos dar aqui uma panorâmica de tudo aqui à nossa volta, amigos. Foi realmente muito bom estar aqui com a minha família, com a minha querida e o meu querido, o nosso querido neste caso. Foi fascinante e espero também vocês, amigos, tenham gostado de estar connosco. Foi muito bom também estar com vocês, deste lado. Como sempre, amigos, e muita saúde para vocês. Não se esqueçam daquele grande like, amigos. Aquele grande, grande like realmente para ajudar o canal. Agradeço-vos de coração, agradeço mesmo de coração. E estamos então a terminar, amigos, está bem? Não se esqueçam da partilha também. Comentários, o que é que acharam. E se já por acaso já vieram a Macau. Ok, amigos, fiquem bem. E agora sim.